Roger, foguete caiu em um trem indo pro hangar. Peraí, como assim? Não tem como. A ponte precisa ser baixada primeiro. Meu pessoal não pode fazer? Eles não estão mais lá. Por que você mandou o trem voltar sem ter baixado a ponte? Porque nós não... Ah, esquece. A gente mesmo baixa ele. Vindo, temos que baixar a ponte agora! Bora, vamos! Os controles da ponte estão danificados! Então vamos baixar ela do jeito de sempre! Pega o salvo! Beleza, que caralho é essa em que eu tô atirando? O engate gigante! Agora ela desce! Não
dá pra descansar, galera. Corre! Vamos, Delta. Derrubem eles. O Bowser! Eu fico com isso. Aí sim! Na mosca! Ah, qual é? Camuflado! Isso vai servir! Chegando! Tá de sacanagem? Inimigo eliminado! Jack, pega! O último já era. Tá limpo aqui. Boas notícias, crianças. Eu não sei como vocês conseguiram, mas meus batedores me informaram de que seu trem-foguete entrou no hangar com segurança. Bom saber disso, Patrick. Essas são minhas boas notícias. Vocês têm mais uma tarefa. Certifique-se de que os faróis do alvo do martelo estão seguros. Faróis de alvo? Pro martelo da Aurora? Nosso sistema se baseia nos faróis de alvo. Eu estava aguardando essa informação até saber que vocês seriam capazes de...